Ô, Cleiton, eu não aguento mais, não, Cleiton. Pelo amor de Deus, Cleiton. Boa, velho. E aí, cara, pensou em alguma coisa? Aqui nada, e aí? Aqui nada, aqui acabou, esgotou-se. A gente não consegue nada na vida, só se arromba. Não conseguimos nem vender o diabo desta bolsa. Mas ainda bem que a Jeff, né? Tá viajando, né, pro Paraguai. É, e ela não vai vir por aí nessa porta enchendo o saco querendo mandar em nós. Graças a Deus. Graças a Deus. Vigaristas ilados, como sempre, sem fazer nada, não, né? Sem fazer nada. Cadê a bolsa? Venderam? Funcionário agora tá querendo mandar no patrão. Como é que pode? Eu agora sou sócio interino e majoritário da empresa de Zefa. Então, por enquanto, enquanto ela tá nos Paraguai, eu quem mando em vocês. Gostaram? Sim. Isso aí, diminuição, Cleiton. Parece que o jogo virou, né, garotinho? Virou nada. Nós estamos no fundo do poço. Nós não sabemos o que fazer, nós não sabemos pra onde ir, nós não temos mais nada. Mas não fiquem tristes, não, garotinhos. Eu vim pra mudar a vida de vocês. Se juntem ali, se juntem os dois ali. Eu não quero pensamento negativo aqui em momento algum. Sim. Vai mudar a nossa vida, vou cara. Mudar a vida de vocês. O que tu vai fazer? Vocês vão se tornar empresários. É. Ricos. Jogou dono. Repitam comigo. Certo. Eu posso. Comigo eu posso. Comigo eu posso. Não é isso, cara. Não. Repitam comigo, jumentos. Comigo, jumentos. Comigo, jumentos. Comigo, jumentos. Vai ser difícil, senhor. É assim que vira empresário. Ele tá dizendo que é assim que o Gomes tá dizendo, né? Repitam comigo com a fala de vocês. Sim. Eu posso, eu consigo e eu quero. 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 Eu consigo, eu quero. Eu posso, eu consigo e eu quero. Eu consigo e eu quero. Eu posso, eu consigo e eu quero. Eu posso, eu consigo e eu quero. Eu posso, eu consigo. Eu já me sinto melhor! Ei, cara, tu é muito bom nisso aí! O nome disso é coach! Oh, coxa? Eu adoro coxa de galinha, de pato, de bode. Olha, agora coxa de peixe assada. Coach é uma técnica que a pessoa ensina outra a descobrir onde está o seu defeito. Vem do francês! Ai, é, e funciona mesmo, né? Funciona. Ah. Eu vi uma técnica na internet que é sensacional. E qual é? É a técnica dos papéis. Olha O que é isso, pessoal? Eu tive uma ideia. Uma ideia? Ah, você entendeu. Uma ideia, Cleiton. Sabe o que, é que a gente vai fazer? E o que, Cleiton? Isso que ele fez com a gente pode fazer com outras pessoas. Ah, Cleiton, nós também vamos ser coaches. Ô, brother. Vocês já aprenderam. Claro. Agora eu preciso de papel. Me dá essa bolsa aqui, cara. Puta técnica que eu aprendi na internet. Eu vou buscar no quarto. Tem papel e caneta no quartinho. Vamos fazer nosso nome, Cleiton. Aí tu bota nós pra trabalhar, já vai jogar? Fique tranquilo. Já tô falando com o tio Braguinha aqui. E ele já botou no grupo do Zap do condomínio, vai vir clientes novos. Então, pronto, então bora ajudar a Vadim procurar esse papel, essa caneta, que ele é abestalhado, ele não vai voltar não, ele é muito doido. Vai, vai, vai. Bora, bora. Vem logo, vem. O que é que eu vim fazer mesmo aqui com essa bolsa, meu Deus? Ah, lembrei. A viagem da Dona Sãozinha. Aê, agora chegou meu touro Zebu. Minha tracajazinha de estimação. Tá cheirosa que só uma jumenta molhada. Eu cheguei aqui. Ó, mas não vim só não, peraí. Ai, não? Seu Oswaldo, entra aí, seu Oswaldo. Oi, tudo bom? É teu amigo, Braguinha? Não, esse é o novo morador do terceiro andar. Ele veio devolver umas coisas que ele comprou de Zefa. Ela tá viajando, né? Tá. É pra entregar? É. É? Sim, mas... A senhora devolve pra ela. Que é isso aqui? É um cinzeiro de moto. Ah, isso é motoqueiro e fuma, é? Não, de jeito nenhum. Não? Ô, gente, o senhor comprou cinzeiro de moto pra quê? O Braguinha tá me ajudando a me livrar de um vício. Um vício perigosíssimo, eu sou acumulador compulsivo. Ah. E por coincidência, ele apareceu aí agora que os Rony estão anunciando esse negócio aí, ajudar nos problemas dos outros, né? Sim. O Braguinha tá me ajudando a me libertar de algumas coisas que eu andei acumulando. E como eu li aqui no Zap Zap que...
que o pessoal tá trabalhando com isso, né? Eu fiquei esperançoso, é. É isso aí. E você, minha Pokémonzinha, tá ocupada hoje? Eu tinha que voltar por causa das coisas, para que o negócio me deixou lá, se tem algum problema, e esqueci. Ô, me faça uma forcinha aí, mas cuidado nas varizes, hein? Como é que a gente faz quando a gente toma água com gás assim, bem rápido, a gente... A rota. Pronto, lembrei. Dona Sãozinha pediu pra pegar essa mala aqui, pra viagem dela. E o que diabo viajar tem já a ver com a rota, mulher? Ah, é porque a Dona Sãozinha precisa de mais uma mala, porque a rota da viagem é bem longa, entendeu? Eita, pau. Isso é doida por mim, rapaz. Sim, não, rapaz, vocês são burros demais. Não é assim que preenche, não, meu amigo. São os clientes que vão preencher. Você não quer assim, é? E vocês conhecem aquele seu Oswaldo, o novo morador aqui do prédio? Olha, tá prestando um serviço de você. Ah, é verdade. E aí, velho, como é que é? Toca aí, chega junto. Ó, o caminhão do lixo. Ô, o que é esse? Ó, o caminhão do lixo. Ô, peraí. Só vai começar. Eu li aqui que vocês são coach? Coach, plural, colchões, né? Já fiz minha parte, tá? Entrega o cliente aí. Jogou duro, viu, Braguinha? Obrigado aí, velho, pela indicação. Agora vamos lá, amiga, o que interessa. Qual é o seu problema, hein, cara? É, meu problema é que, na verdade, eu sou um cara que eu guardo muita coisa, eu guardo tudo que eu vejo pela frente. Já começou errado, não pode guardar. Não, não. Não pode, olha, a minha avó, inclusive, morreu disso aí, dá nó na tripa, tudo que chega. Chegava, tem que soltar, entendeu? Solte. Você não pode guardar, é um perigo. Isso aí, você se foca, morre. O que eu tô dizendo é que eu sou uma pessoa assim, eu sou um acumulador. Que acumulador? Que dor é essa? Qual é a das dor que você tá acumulando agora, no momento? É que eu sou um acumulador compulsivo. É o quê? Compulsivo. Eu guardo tudo, tudo que eu vejo pela frente, tudo mesmo, eu guardo, eu saio pegando e eu guardo pra mim, sabe? Aí é o fundo do poço, meu irmão. O fundo? Da panfleta aí já é demais, né, meu amigo? Agora preste atenção. Vamos resolver o seu problema. Resolve. A técnica. Olha, a técnica dos papéis. Você vai pegar todos esses papéis aqui, todos que estão aqui dentro, e colocar qual o seu defeito em cada folhinha dessa. Em cada um? Quando fizer isso tudinho, traga pra gente. Faz teu nome, garotinho! Que bolsa mais linda! Eu quero uma dessas pra mim! Não, é assim! Você já chegou aqui em busca de ajuda, não foi? Foi. Já vai sair daqui com treinamento. Repita pra você. Eu vou devolver a bolsa. Olha, muito obrigado. Me dá um abraço. Devolva a bolsa. Esse cabelo. Solte o cabelo e devolva a bolsa. Eu vou devolver essa bolsa. Vixe. Esse cabo aí, ele é perturbado, esse rapaz aí, viu? Primeiro cliente, hein, garotinhos? Eu vou devolver a bolsa. Isso! Eu vou devolver a bolsa. Meu Deus do céu.